Até ver aqui no mapa, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó, galera, que vai estar localizado a moeda, tá? Bem ali que vai estar localizado, cara. E daí só tu vir aqui e picaretar que tu já consegue a nossa querida moeda azul secreta, tá, mano? Então é assim que completa o nosso querido desafio. Então, se inscreve no canal e deixa o like, ativa o sininho, mano.